demonstrar. Estar à deriva no espaço sem esperança de resgate é mais divertido do que parece. Comida e água acabaram há 4 dias. O oxigênio vai acabar amanhã de manhã. Ainda assim, quando eu apagar, vou sonhar com você. Sempre você. Homem-Formiga, eu sei que você sabe. É a porta da frente. Sou eu, podem abrir pra mim?